Voltamos. Nossa, aí, rapaz. Será que isso aí caiu? Bora, guerreiro. Meu Deus, vai, guerreiro. Bora. Chip, funciona, Chip. Funciona, Chip. Pelo amor de Deus. Corre, meu amigo. Corre, Satanás tá atrás. Corre. Acho que o Satanás consegue. Ué. Ué. Ok. Não entendi muito bem não o raciocínio dele de dar uma bicuda ali, mas. Ah, ok, ok. Mais 30 minutos pra entender que porra. Eu tenho que fazer só correr. É isso? Eu não consigo ir pra frente não? Aí não sai pro lado, não tá? Só queria testar. Não segui o roteiro, né? Ele não vem mais atrás, né? Corre, meu shift tá falhando, cara. Nossa. Meu shift tá falhando. Corre, papai. Corre, guerreiro. Esse bicho tá atrás. Pô, o bicho corre, né? Corre, corre, corre. Tô errando tudo, tô errando tudo. Obrigado, me ajudou. Corre, amigo, corre. Tô com o tipo de travada aqui, esse dedinho tá doendo. Ai, não, guerreiro, não. Tá normal, corre, corre. A minha atrás é essa, velho. Então, jogo, você queria que fizesse o que? Ele corresse mais ou parasse? Ele é a luz. Pô, é impressão minha ou não dá pra passar? Voltamos, onde a gente parou. Aqui com a primeira vez aqui, a minha primeira vez. Primeira vez, minha primeira vez. Na moral, velho. Não dá pra pular. Você tem que esperar, é, velho. Tipo, eu não tenho o que fazer não. Meu Deus. A tela tá aí. Yeah.
Assim é muito pior pra correr, cara. Mas esse é o caminho que eu tenho que correr, pelo menos. A gente vai morrer 300 vezes. Já tava morrendo como tava normal, imagine agora. Posição vez, eu vou. Eu já tava morrendo quando a gente tava correndo normal, imagine agora, né? E a tiazinha ali gosta de mim, tiazinha. Não consegue chegar em mim, não, né? Pô, tá errando tudo aí, mano. Calibre esses aí, velho. Tô correndo devagar. E o mundo tá se acabando. Será que é o último episódio? Talvez seja o último, tá? Ih, todo mundo me olhando. Não dá pra apertar nada. Tô com shift e meu dedinho já tá doendo já, cara. Corre! Tá acabando aí. Eita, peguei a câmera lenta. A porta se abriu. Acorde, guerreiro. Ele vai acordar de um incrível sonho, né? O sonho, beleza, vó. Tem que ver o que vocês estão assistindo aí pra estar sonhando com isso. Ver as coisas direitinho aí. Então. Deixa eu relaxar o dedo agora. Acho que eu não preciso mais correr. Fui pra luz, né? Diz que quando você vê escuridão, sempre vá pra luz, em direção à luz. E acabou? Acho que era o final esse aqui, né? Eu acordei, nasci. É isso? Não sei. Tudo escuro. Acabou. Oh, não achei bom nem ruim, mas neutro. Neutro demais. Neutro demais. Não foi nem tão bom nem tão ruim, cara. Nossa. É um neutro. Um neutro, cara. Um neutro. Esse game. Não dá, hein. História nisso aqui não, vamos ver. Então é isso, né? Isso foi o final de um jogo, né? Ó, meu palpite aqui, meu palpite não, né? O que eu achei. Ok. Não me deu tanto susto, né? Algumas ali, bem pouco. Mas foi mais de quebra-cabeça e enigmas, né? Mas eu gostei, não achei ruim não. Foi bom, deu pra se divertir um pouco. Só fiquei 30 minutos pra descobrir como é que achar um negócio ali que tinha que fazer. Mas obrigado mesmo aí que acompanhou. E vamos trazer mais jogos aí pra frente, né? Valeu mesmo. E tchau. Ficou meio estranho, né? Até logo.